Dust, pensava que os androides não podiam entrar em casa. Qual é o teu problema? Queres pagar? Tenente Anderson, eu chamo-me Connor. Sou o androide enviado pela CyberLife. Procurei-o na esquadra, mas ninguém sabia onde encontrá-lo. Disseram-me que deveria estar a tomar um copo. Tive sorte e encontrei-o no quinto bar. O que é que foi? Foi-lhe atribuído um caso no início desta tarde. Um homicídio envolvendo um androide da CyberLife. De acordo com o protocolo, a empresa designou um modelo especializado para ajudar na investigação. Eu não preciso de nenhuma ajuda. Especialmente de um idiota de plástico como tu. Podias ser um bom robozinho e pôr-te nas putas. Lamento, tenente, mas eu devo insistir. As minhas instruções obrigam-me a acompanhá-lo. Tu sabes onde podes enfiar as tuas instruções? Não. Onde? Esquece isso. Eu compreendo muito bem que algumas pessoas não apreciam a presença de androides, mas eu queria... Eu estou perfeitamente confortável. Ah, põe-te a andar antes que te esmague com uma lata vazia. Sabe uma coisa? Pago-lhe uma última bebida. O que me diz? Barman, a mesma coisa. Veste, Jim, isto é que é tecnologia. Serve-me um duplo. Homicídio? Tu esperas aqui. Não demora muito. Seja como quiser. Faz o que digo e não temos chatices. Joss Douglas para o canal 16. Pode confirmar que se trata de um homicídio? Eu não confirmo nada de nada. Os androides não são permitidos além deste ponto. Está comigo. Que parte de ficar no carro é que não percebeste? A sua ordem contradizia as minhas instruções. Tu não pias, não mexes em nada e não te metes à minha frente, certo? Entendi. Viva, Hank! Já estávamos a começar a pensar que não vinhas. Sim, era esse o plano até este idiota me encontrar. Então, lá arranjaste um androide, hã? Que piada. Só quero saber o que aconteceu. O senhor da casa ligou-nos por volta das 8, incluindo a pagada renda aos meus. Então ele foi fazer uma visita para ver o que se passava. Foi quando ele encontrou o corpo. Jesus, que cheiro! Ainda estava pior antes de abrirmos as janelas. A vítima chama-se Carlos Ortiz. Ele tem um cadastro por roubo e ofensas qualificadas. Segundo os vizinhos, ele era um tipo solitário. Não sei. A maior parte do tempo, quase nunca ninguém o via. Ah, nesse estado, não percebo porque é que chamaram toda a... A gente à meia da noite. Dava bem para esperar pela manhã. Eu diria que já está ali há umas 3 semanas. Vamos saber mais quando chegar o legista. Está aqui uma faca de cozinha. Provavelmente a arma do crime. Sinais de entrada forçada? Não. O senhorio disse que a porta estava trancada por dentro e que as janelas estavam seladas. O homicida saiu pelas traseiras. O que sabemos sobre o androide? Não muito. Os vizinhos confirmaram que havia um, mas não estava aqui quando chegámos. Eu vou apanhar ar. Ponham-se à vontade. Estou lá fora.
Chris, isto foi escrito com o sangue da vítima? Parece que sim. Estamos a levar amostras para análise. Rubrite. O nosso amigo Carlos curtia a grande. A porta estava trancada por dentro. O homicida deve ter saído por aqui. Não encontro pegadas. Só mesmo do agente Collins, que são tamanho 45. Isto já foi há semanas. Pode não haver rastros? Não. Este tipo de solo iria reter vestígios. Ninguém vem cá fora desde há muito tempo. Chris, quero uma análise completa aos narcóticos. Fique descansado, tenente. Já está. Foi esfaqueado 28 vezes. Sim.
Parece que o homicida estava com a pica toda. Tenente, penso que já percebi o que aconteceu. A sério? Conta, eu estou a ouvir. Tudo começou na cozinha. Temos aqui sinais óbvios de uma luta. A questão é, o que aconteceu ao certo aqui? Penso que a vítima atacou o androide com o bastão. Sim, isso bate com as provas recolhidas. Continua. O androide esfaqueou a vítima. Então o androide estava a tentar defender-se, era? Ok, o que aconteceu depois? A vítima fugiu para a sala de estar. E ele tentou afastar-se do androide. Está bem, isso confere. O androide assassinou a vítima com a faca. Ok. A tua teoria não é totalmente ridícula. Mas isso não nos diz para onde o androide foi. Ficou danificado pelo bastão e perdeu algum tírio. Perdeu o quê? Tírio. Chamam-lhe sangue azul. É o fluido que alimenta os biocomponentes dos androides. Ah. Evapora-se após algumas horas e torna-se invisível ao olhar. Ah. Mas aposto que ainda consegues vê-lo, não? Correto. Mas o que estás a fazer com a cadeira? Eu vou verificar uma coisa. Ah, ele vai verificar uma coisa. Thank you.
Eu só estava a defender-me. Ele estava quase a matar-me. Eu peço-te por tudo. Não os avises. Connor, mas que merda é que se passa aí em cima? Está aqui, tenente. Com caralho. Chris, Ben, venham para aqui já!